Fala pessoal, tudo beleza? Bom, para quem não me conhece, eu sou o Kaká Daoud, piloto do Cobalt 245, carro que hoje está lá nos Estados Unidos, na Futec USA. Quem pôde acompanhar a gente já no canal da Futec, no Instagram, no Facebook, o ano passado, no final do ano passado, nós corremos lá nos Estados Unidos, conseguimos bater o recorde mundial, sendo o 4 cilindros mais rápido do mundo. Recorde esse que já foi batido, a categoria acirrada, mas que nós vamos correr atrás de recuperar esse recorde e trazer de volta para a gente, para o Brasil, para a Fulltech, é claro, né? Eu tô aqui porque eu vou começar a gravar uma série de vídeos para você aí que acompanha a gente no canal da Fulltech. E então eu queria já de cara deixar aí para vocês o meu e-mail, né, carlos@fulltech.net, vai estar tá escrito aí, para que você que tipo assim que tem alguma dúvida, que queira falar de algum assunto, que queira mandar o seu log, o seu mapa, e que eu com dúvidas e perguntas e sugestões, fique à vontade, pode mandar, eu vou comentar, eu vou selecionar alguns para a gente falar no vídeo. O intuito principal de estar gravando esses vídeos aí quinzenalmente é dividir informações que eu tenho de uso do software, de uso do log, o que eu faço para tunar o meu carro. E além do meu carro, eu tenho a oportunidade de tunar mais um Turbo A Lite, um Turbo A, um TT. E aqui em Rio Preto, para quem não sabe, eu moro no interior de São Paulo, em São José do Rio Preto. Aqui em Rio Preto também tem uma outra oficina, que é a One Performance, que eu tenho dinamômetro. E é a hora que eu brinco. De vez em quando eu ligo: onde você tá, cara? Eu tô aqui no meu parque de diversões. É quando eu tô no dinamômetro fazendo mapa para algum carro. Então, é mais ou menos isso aí. Eu queria apresentar para vocês aí, começar apresentando. Eu tive a oportunidade de estar com o Christian da Fulltech num curso em São Paulo. E eu mostrei o log do recorde mundial de uma das puxadas do Cobalt para o pessoal que estava no curso. E eu queria abrir esse primeiro vídeo aí dessa série de vídeos mostrando um log do Cobalt. Então vamos, eu tenho aqui, eu já deixei ele aberto para quem quiser acompanhar. Aí eu falo: mas você vai mostrar o vídeo o vídeo não, você vai mostrar o log do Cobalt, não tem segredo. O que a gente precisa aprender alguma coisa assim: não existe, existem alguns segredos? Existe, obviamente, mas que o acerto ele é muito específico de carro para carro. O lambda de um carro não é o mesmo lambda para outro. O ponto de um carro não é o mesmo ponto para outro carro. Então isso ele muda de carro para carro quando você chega no extremo do acerto do carro. Então, as dicas e o que eu quero dividir com vocês, curiosidades e tudo mais, elas são relativas a cada log específico. Então, eu tenho aqui aberto o log de uma puxada de 6,181, foi o primeiro recorde que nós batemos, né? Então, tá aqui. Então, a começar pelas curiosidades, é o seguinte: o que eu faço para salvar? Então vocês podem ver aqui, ó, que é o Q4. O que que foi isso aqui? Lá eram cinco qualificatórias, foi na qualificatória número 4, e aqui eu coloco as parciais. Por que que eu faço assim? Porque desse jeito, quando eu preciso abrir um log, fica facinho de eu achar qual é o log. Então, por exemplo, tá aqui, ó, é Fulltech FT500 logs 1XTM, que eu sei que é o do meu carro. Aqui tem alguns outros carros. Esse computador é o computador do meu escritório. Então aqui não tem todos os carros testados, né? Então, por exemplo, aqui todos os carros que eu tenho. No computador da oficina eu tenho. Isso aqui é muito maior. Então eu salvo aqui no meu carro. Foi no ano de 2019. Foi lá em Maryland. E aqui tem as três eliminatórias com tempo. E a primeira que queimou e eu perdiu a corrida na primeira eliminatória. Então eu gravo assim porque assim fica fácil de eu saber que log que eu estou abrindo. Então só voltando, eu salvo. Então dentro de logs eu salvo, eu crio uma pasta referente ao carro.
dentro dessa pasta eu crio o ano, dentro do ano a prova, e dentro da prova eu chamo de, eu costumo chamar T1, que é o treino 1, T2 é o treino 2, treino 3, quantos treinos tiverem. Depois entra para as qualificatórias, que eu coloco Q1, Q2, Q3, Q4. Depois as eliminatórias, que é E1, E2, E3, E4 e a F de final. E eu vou colocando os tempos. Então eu abri aqui essa puxada aqui, que foi o Q4, que é a que está aberta na tela aqui. O que que eu queria mostrar para vocês e dividir? São fatos curiosos. Cacá, quanto que o cobalt anda de pressão? Então vocês podem ver aqui, ó, que no meio da terceira marcha ele está com 5,15 kg de pressão. Na entrada aqui, ó, da quarta marcha, no meio da quarta marcha, chega a dar 5,25 kg, 5,26 kg. Nós já andamos com mais pressão do que isso. E depois de quinta marcha, para quem está acompanhando aqui, ó, eu vou derrubando um pouco a pressão. Ah, por que que tira a pressão de quinta, Kaká? Para manter o motor inteiro. Porque se eu mantiver a pressão alta durante muito tempo, danifica, estraga o motor, né? Na primeira puxada ele vai ganhar potência, mas aí ele começa a estragar anel, são acertos que a gente faz para manter o motor inteiro durante mais puxadas. O que que eu queria mostrar daqui é o seguinte para vocês. Os principais pontos que eu uso para acertar o carro quanto a chassi. Por que que o log é tão importante num carro desse? Que eu estou mostrando aqui para vocês, ó. RPM de embreagem, RPM do cardan, o verde é o RPM do motor e o preto é a força G. É com esses dados que a gente acerta o carro, entendeu? Acerta o carro, que eu, e isso aqui são os principais dados que eu uso para acertar o carro na pista. Ah, mas você não olha a mistura, você não olha. Não, a gente está considerando que tudo isso de mistura, de ponto, né, já foi acertado. Tanto que, se a gente olhar aqui o mapa de sonda do carro, tá aqui, ó, a sonda bem retinha, bonitinho, né? A gente coloca o alvo aqui. Fala, pô, carro, ó, 67 de lambda com essa pressão. Esse carro aqui é essa sonda, entendeu? Mas essa sonda pode não ser a mesma seta para dar maior potência em outro carro. Então isso é para esse carro é essa sonda, mas poderia estar mostrando um número aqui 58, poderia estar mostrando um número aqui 71. Então esse número com o que a vela me mostra durante as puxadas é o número que o carro dá mais potência, tá? Então o que que é muito importante nesse carro aqui é você ter um log de RPM de cardan bem perfeito, tá? Então o RPM, que é a velocidade do carro, que é o RPM do cardan que vocês estão vendo aqui, ele tá esse eu logo ele em 100 Hz, né, que é, até podemos editar aqui os canais aqui. Ele tá lá nas configurações, tá aqui, ó, a frequência tá 200 Hz de RPM do cardan. Então ele está logado em 200 Hz. Para quê? Porque eu quero ver todas as curvinhas que está fazendo o RPM, a gente entender direitinho por que que tem esse buraco aqui, por que que a primeira, que é um carro com pneu slick, ele tem que ter velocidade de pneu. O pneu tem que a gente quer que o pneu cresça o mais rápido possível de primeira. É isso que faz vir o 60 pés bom aqui, foi 0,974, entendeu? E depois, ó, por que que a segunda entra colada aqui? Então isso aqui com certeza tem uma explicação. Querem ver? Já de cara? Bom, tá aqui, ó. Ó, o RPM caindo. Com certeza tem um controle de tração segurando aqui. O RPM deve ter passado a velocidade que precisava aqui, diminuiu o ponto. E aí ele manteve o carro sem disparar o RPM do cardan. A mesma coisa aqui, ó. Aqui também tem um RPM, tá, deve ter deve não, tem um RPM por troca de marcha aqui para segurar o motor na entrada da segunda. Aí como é que eu sei, que eu posso ver, que eu poderia fazer para melhorar o carro, tá? É nítido que
Se a gente olhar a força G aqui, a força G caindo aqui, o interessante é se eu conseguisse manter ela alta, né? Então, provavelmente, essa tirada de ponto que está dando aqui está fazendo ele perder força na troca de marcha. Está mantendo o carro no chão, obviamente. Até que a gente pode olhar uma trepidação leve aqui, ó, querendo fazer o carro destracionar, né? Mas está mantendo sob controle. E aí, por que que a embreagem vem aqui, ó? A força G começa a aumentar e aqui a embreagem gruda. Até deixei mostrado aqui, porque aqui, ó, bem nessa faixa aqui está ligado o lockup. Esse carro, o que que ele tem? Ele tem a embreagem dele, ela patina, mas eu tenho um artifício, um solenoide que faz aumentar a carga da embreagem aonde eu quero que ela aumente. Então ele está para acionar aqui em 1,2 segundos e ele acaba de travar aqui em 1,4. E vocês podem ver que ela vem patinando. Eu vou até desligar aqui, ó. Dá para ver direitinho, ó. RPM do motor é o verde, RPM do câmbio é o azul. A embreagem vem patinando nesse ponto, patinando, patinando, patinando e trava. E aí ela vem travada em todas as outras marchas. Por que que ela travou desse jeito aqui? Porque eu estou aumentando a carga dela ligando o lockup. Então são curiosidades que é interessante mostrar para vocês. Mas é o seguinte, aqui tem uma outra curiosidade que eu queria mostrar, que é interessante, que é o sensor de altura dianteira do carro. Como é que a gente acerta um carro desse daqui? A gente acerta muito mostrando, tipo assim, a frente está caindo. Se a frente está caindo, está perdendo força. Então o que eu faço? Eu faço coisas para aumentar a chance do carro manter a frente no ar, sempre por mais tempo possível. E se for muito, eu coloco o peso na frente para ela tentar. Se ela sair de controle, a gente transfere peso do carro lá para frente. Então vocês podem ver que assim, a frente aqui estava no ar, tá vendo que tem um sensor de altura aqui, ó, é um sensor laser que ele está lendo a altura e ela veio caindo. Conforme, por que que eu liguei o lockup aqui? Porque se eu aumento a força na embreagem, ela tenta grudar mais e tenta manter. A frente caía mais cedo aqui ainda, então aonde ela vinha caindo, eu mantive, eu travei a embreagem para subir ela de novo, consegui mantê-la alta durante mais tempo aqui. Outra coisa que eu posso fazer aqui também é aumentar a pressão de turbo. Vocês estão vendo que a pressão vinha subindo aqui, subindo, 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 e aí aqui ela começa a subir menos. Então é nítido que na hora que, bem aqui onde ela começa a subir menos, a frente cai. Com certeza, se eu manter a pressão subindo mais rápido aqui, mais alto e mais rápido, eu consigo manter a frente mais para cima durante mais tempo. Fala que eu caí para frente, por que que a frente não mantém alta? Porque aí tem toda uma pressão aerodinâmica e tal. A gente pode olhar que aqui a roda dianteira tocou no chão, lá no 1,8 segundos, porque essas duas linhas aqui são os amortecedores dianteiros, as linhas azuis são os amortecedores traseiros. Então a gente pode ver que daqui para frente ela tocou no chão, primeiro tocou o lado direito, né? Obviamente ele toca no chão aqui. Aí o esquerdo se manteve por mais tempo no ar e tocou. Ela já estava tocando, mas ela assentou no chão aqui no 2 segundos e meio. Então é óbvio que se eu colocar mais pressão, eu vou manter isso. Tem que isso aqui é tudo uma é mantendo a frente no ar de forma controlada. Ela, se ficar durante muito tempo, o carro não fica guiável, né? Então tem que, é óbvio, se vou colocar mais pressão, ela vai se manter durante mais tempo. Mas aí vem toda a aerodinâmica e a pressão lá no aerofólio traseiro, que começa a apertar a traseira do carro no chão lá para frente. Então vocês podem ver o amortecedor aqui azul, o amortecedor fechando a parte traseira e enterrando o carro como um todo, todo no chão. O que mantém, tipo assim, é o que eu sempre falo. Do meio da pista para frente, o carro fica totalmente enterrado no chão. Eu já tiro a mão do da dire uma mão da direção, já põe uma mão no paraquedas e aqui o carro vai bem enterrado no chão. Então isso aqui são pequenas curiosidades aí para dividir com vocês sobre
um log do Cobalt. Seguinte, se você tem mais dúvidas, se você tem mais, você quer manter, você quer, tem curiosidade sobre o seu carro específico, comenta no vídeo aí embaixo, vamos interagir, vamos dividir informações, o que eu puder ajudar vocês, eu vou fazer. Tá legal? Um abraço para todo mundo aí.